Bom dia, pessoal, belezinha? Estou aqui no São José Bike Club. E hoje vai rolar o Bike Day com o Henrique Avancini. A galera da Caloi também tá aqui firme e forte. E o de bike na montanha tá aí representando. Nosso mestre que tá lá. Daqui a pouquinho a gente vai trocar uma ideia com ele, claro. E hoje eu vou fazer um pedal aí com o monstro. Família de bike na montanha tá aqui presente. Beleza? Rafinho e Matheus. Todo mundo devidamente trajado. Uniformizado. Aqui é equipe, né? É isso, hoje é um dia especial aí pro MTB em Petrópolis. Não é todo dia que a gente pode dar um rolê com o monstro, né? Vamos curtir. Tamo junto e bike na montanha. Maneiro demais. Esse moleque aqui é brabão também. E aí, molecão? Vamos entrar à esquerda. Condomínio fechado. Vale da Boa Esperança. Nunca tinha vindo aqui, cara. Não. Aqui é a saída da primeira da outra perna. Aqui dentro tem outras opções. Aham. Porra, lugar lindo, né? Porra. Esse lugar que a gente vai é, cara, é sensacional. É, tem até um pedal que o Ralf faz, né, que é o Clube das Águas. Ah, eu já vi ele postando esse pedal dele. Ele visita todas as cachoeiras, né, do caminho. Uhum. A gente só vai pra quem é mais legal e a principal. Pode crer. Mas a volta a gente faz, o círculo ou volta por aqui mesmo? Não, a gente vai e volta pelo mesmo caminho. Pode crer. É, Petrópolis é isso, né, cara? A gente vive aqui andando de bike todo dia. E sai pra pedalar e conhece um lugar novo, assim, do nada, né? Cara, direto eu encontro um buraco novo. Isso é legal, né? A vida pedalando e ainda encontra lugar novo, né? De bike na montanha, firme, irmão. Ô, oh, seu Rui, vambora. Oh, pelote, pelote tá formado, né? Ó, oh, já tô na roda empurrando já, ó. Sabia que esse dia ia chegar. O dia que eu ia empurrar a Avancini. Calma. Não, já tô, já tá ligada já. É a mão assim, ó. Quer um leve, você? Dá um leve aqui. Ilha Secreta. Vamos lá. Portal da Felicidade. Ah, escorrega, é lodo. Dá pra zerar isso aí? Ah, dá. Um lugarzinho bonito. E vai virar um bike park a ideia. É mesmo? Putz. Vai ficar sensacional, hein? Vamos conhecer aí a Cachoeira Secreta. É. Bora. Pula com ela. Cara, eu não tô com essa coragem não, velho. Mas é toda sua, vai lá. Mergulha com ela aí, quer?
Salve, galera. Não sei quem criou o mito de que galácticos não vão à cachoeira. Então, nesse momento, estou aqui para romper esse tabu. Que lugar, hein? Que lugar. Porra, lindo, lindo demais. Vai aqui. Momento do sprint final. Tá cansado demais. De volta aqui ao São José Bike Club, palco da primeira etapa da Copa do Mundo de MTB 2022. Esse é o clima, esse é o lugar. Tudo bem? De bike na montanha. Bom, galera, um dia muito feliz hoje. Estou aqui honrado de ter participado do Bike Day com esse cara aqui. Grande Henrique Avancini, obrigado por tudo, cara. Obrigado pela sua palestra, por andar com a gente aí, né, cara? E compartilhar esse dia com a gente, que foi inesquecível para todo mundo que estava aqui. Ah, valeu. Sempre legal compartilhar com a galera local. A gente foi uma cachoeira super bacana hoje, pedalzinho light. Porra, e light. Poder compartilhar um pouquinho com a galera também, confraternizar, acho que é sempre bacana. Então, valeu pela presença. Obrigado demais, Henrique. E? Valeu. Agora, continuar curtindo essas férias aí, né? Essas férias trabalhando, acabou, né? Acabou as férias, agora é a hora de voltar à labuta. E, cara, 2022 é o ano. É isso aí, vamos acelerar que vai ser uma temporada quente. Manda um abraço pra galera do De Bike na Montanha aí. Abraço pra galera que acompanha aí o canal De Bike na Montanha. Tamo junto. Valeu. Nós. Nice.